seus loucos de motores, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho, curta, compartilha, ajuda o canal a crescer, galera. Passamos dos 100 mil inscritos, valeu a cada um que tá aí, né, sendo inscrito, tá acompanhando o canal, beleza? Obrigado de coração, galera. Vocês viram que eu tinha uma introdução aí há um tempão, porque, nossa, tô tão agarrado, não tô conseguindo nem gravar a introdução, pra vocês terem uma ideia. É muita coisa acontecendo. Galera, se liga aí, CB300 2013, fazer aquela revisão top. Essa motoca veio lá de BH, né? O cliente deixou para fazer aquela revisão fina. A motoca tem alguns detalhes, galera, olha aqui. Tá faltando o parafuso do farol, não sei se tá quebrado, se só perdeu. A frente tá batendo muito, deve ser o farol. E também aqui, ó, tá faltando o parafuso, os dois parafusos que seguram o motor no chassi. Então aqui pode estar batendo também, porque vibra, né? Com a vibração da moto andando, aqui vibra e faz barulho. O escape tá todo sujo, né? Aqui tem algumas partes de ferrugem. Não sei se o cliente vai querer pintar, beleza? Pedaleira foi pintada de preto. A alça traseira também foi pintada de preto. Não sei se o cliente vai querer pintar novamente. Seria interessante, né, galera? Para deixar a motinha toda lindinha, bonitona. Tá faltando aqui, ó, o parafuso que segura o escape. Os pneus estão até bons, o traseiro tá melhor, o dianteiro tá bem lá no finalzinho, mas vamos deixar esse pneu rodar, porque é uma coisa que o cliente consegue trocar na cidade dele, tranquilo, sem nenhum problema, porque a borracheiro troca. Vamos focar, né, vamos supor, o dia que a gente gastar no pneu, vamos focar na mecânica para deixar ela melhor. Se liga aqui, ó, tá vazando tampa de válvulas, né, o fio de combustível vamos desmontar e conferir vela, conferir fio de ar. Como eu falei, vamos dar aquele tratão fino na motoca, deixar ela bonitona. Olha aqui como é que tá as alças, tá bem feia, né? Como eu disse, eu não sei se a gente vai querer fazer a pintura, tá, galera? Bom, aqui o tanque, ó, tá bem arranhado, bem embaçado, né? Olha isso, vamos dar aquele trato para deixar ele novo de novo. Essa cor é sensacional, eu acho essa cor muito massa. A hora que estiver polido, então, vocês vão ver que coisa linda. Galera, tem um amassado aqui, ó, debaixo dessa capa tem um amassado. Não sei se a gente vai querer voltar esse amassado, o que ele vai querer fazer em questão de estética, beleza? Só sei que ele trouxe para fazer revisão. O funcionamento dela tá legal, não tá das piores, tá? Ó, pegou belezinha, bateria deu uma piscada, mas só deixar na carga, tá na reserva. Vamos tentar abastecer ela pra gente poder fazer os testes depois. Tá funcionando tudo belezinha, farol, setas, buzina, né? Então, pelo menos funcionando ela tá tranquila. Olha aqui, o fluido tá bem amarelado, bem velho, vamos desmontar, conferir. Possivelmente nunca foi trocado desde 2013, né? Então é isso, galera, é uma motinha que tá, né, tá arrumadinha, mas precisa de um trato para deixar fina. Olha lá, imagina só depois daquele trato fino, o polimento brilhando daquele jeito. Nossa, vai ficar top essa motoca, hein? Olha isso. Então é isso aí, bora lá desmontar e ver o que a gente vai encontrar. Bom, meu povo, se liga, CB300 já tá aí toda desmontada. Essa motinha, galera, ela nunca foi feita revisão desde 2013, nunca ninguém fez revisão completa nela. A única coisa que foi feita foi a troca ali do filtro de ar, tá? Ele é paralelo, mas de resto a motinha tá muita coisa original. Caixa de direção original, o fio de combustível nunca foi mexido, nunca foi descarbonizado, pastilhamento nunca foi feito, a caixa de direção, como eu falei, é original. Então, como se diz, uma coisa boa, uma coisa ruim, saber que a moto, né, tem muita coisa original, mas agora é ruim porque vai ter que trocar bastante coisinha. Mas enfim, vamos lá. Caixa de direção tá ruim, tá com calo, cheio de graxa velha, de ferrugem. Chassi tá bem sujo, vamos dar aquele trato para melhorar ele aí, deixar ele bem melhor do que tá. Ainda tem um joguinho de chave, tá? Geralmente as pessoas surrupinham isso aqui, nunca mais ninguém vê, né? Mas tá aí o joguinho de chave. Dá aquele tratão aí no chassi. Pastilhamento, galera, tá precisando ser feito o pastilhamento, tá? No manual pede 13 e 15, tá passando 13, belezinha aqui na de escape, ó, na de admissão, tá? Aqui, ó, essa aqui é a 13, passando nas duas, belezinha a 13, tá, galera? Ó, tanto, ó, nas duas, beleza? Então aqui, ó, válvula de admissão, tá tranquilo, não precisa mexer. Mas aqui, ó, vou pegar aqui, essa aqui, galera, é a 10, tá? Essa é a lâmina 10, olha lá, 10, tinha que passar 15 aqui na de escape, não tá passando a 10, então tá muito fora, geralmente é 3 para cima ou 3 para baixo, né, que é o limite aceitável pela Honda, mas esse aqui não tá passando nem a 15, então tem que fazer o pastilhamento na válvula de escape. Interessante é como que essa moto tá funcionando, né, parcialmente bem, né, ela pega de primeira,
com um pouquinho de dificuldade, mas pega, tá rodando até que tranquila. Então provavelmente ela deve estar esquentando muito, né? Eu não rodei muito nela, só dei uma voltinha no quarteirão para poder ver se estava batendo alguma coisa, como é que estava o funcionamento. Mas provavelmente deve estar esquentando muito, porque a válvula de escape aqui faz a combustão, né? Faz o ar, a queima escapar. Então se está presa, ela não está escapando direito. Mas enfim, vamos passar o pastilhamento também. Ajuda o tampo de válvula dos 3 coxinhos, dá um trato na tampa de válvulas, dá um trato na caixa da bateria. Carcaça aqui do pinhão, olha ali, tá bem sujinha. Vamos dar aquele trato. Transmissão, galera, ainda roda um pouco mais. Ainda é original a marca dela. Pois então é isso. Eu acho que dá para rodar um pouquinho mais com a transmissão, né? Já que vai ter que trocar outras coisas, vamos focar no restante. Depois de troca a transmissão, que é uma coisa mais fácil, qualquer pessoa troca. Vamos colocar no orçamento também o óleo de suspensão, tá? Os retentores são originais também, nunca foi trocado. Tá legal, não tá estourado, não tá merejando óleo. Tipo assim, tá gasto? Tá, mas não tá vazando. Então vamos aproveitar aí e trocar só o óleo. E se caso depois estourar, ele troca o retentor. Mas creio eu que não vai dar problema não. Caixa de direção já tá toda enferrujada, tá bastante cheia de calo. Vamos colocar, né, na verdade, para trocar. Corpo de injeção, galera, olha isso. Tanto que tá carbonizado, mano. Tá muito carbonizado. Como eu falei, interessante como que essa moto tá funcionando assim, porque geralmente a CB300 ela é problemática, né? O motor da 300 problemático, o funcionamento dela nunca é legal, e essa desse estado aqui tá funcionando bem. Então, muita sorte para o cliente. Mas é isso aí. Geralmente algumas pessoas têm sorte, outras não, né? Mas tá legal. Descarbonizar a sonda, descarbonizar a vela, vai dar para aproveitar, não precisa trocar. Corpo de injeção, já falei. O filtro de combustível, olha lá, 2003, galera, original até hoje, nunca foi trocado, tá? Vamos colocar para trocar. Filtro de ar foi trocado, paralelo é ruim, ó, tanto de cola, tá bem ruinzinho. Aqui o papel dele, vamos colocar aqui o original viscoso, né? Vamos ver se o cliente vai querer trocar. Limpar a tampa do filtro, o amortecedor traseiro tá legal, só limpar e lubrificar. Balança o mesmo esquema, as buchas estão boas, tá, galera? Não estão travadas, estão bastante sujas, sem graxa, mas não tá travada. Dá para limpar e lubrificar ela tranquilo e vai ficar show de bola, tranquilo? Pastilha de freio dianteiro tá ruim, pastilha de freio traseiro tá ruim, disco de freio tá ruim, vamos conferir os rolamentos, conferir os cabos e passar todo esse orçamento aí pro cliente e ver o que ele vai querer fazer. Se vai fazer a mecânica tudo, se vai fazer só alguma coisa ou outra, se vai querer pintar alguma coisa. Então isso aí tudo a gente só vai saber a hora que a gente passar o orçamento e o cliente ver como é que tá a moto. Beleza? Então partiu mandar o orçamento. Daqui a pouco vocês vão ver o que aconteceu. Eu liguei, CB300 já tá no trato, olha só. Tá faltando aqui suspensão dianteira, tá, galera? Porque tá pintando. Vamos pintar as duas pedaleiras, os dois suportes da pedaleira, o bacalhau. Vai pintar as duas alças traseiras e pintar também a tubo externo de suspensão. Tranquilo? Bom, então vamos lá, né? Deu aquele trato aí no chassi, caixa de direção nova, o chassi ficou limpinho, top, ali, reluzente. Agora é só montar as pecinhas nele. Vamos fazer agora o pastilhamento, trocar os 3 coxinhos de tampo de válvula, junto tampo de válvula. Já demos um trato na caixa da bateria. Carcaça, né, do motor foi limpa, vai manter essa transmissão rodar um pouco mais, né? Depois o cliente troca, o dia que ficar ruim, a gente só tá limpando ela e mantendo ela. Como eu falei, suspensão dianteira, vai trocar o óleo, vai fazer a pintura. Caixa de direção nova, corpo de injeção, olha isso, descarbonizado, vela e fio de sonda também descarbonizados, filtro de combustível novo, original, olha lá, ó, 2021, tá, a data dele. Filtro de ar novo também, original viscoso, esse é o top, né? Esse aqui barra toda a poeira, toda a sujeira, excelente. Limpamos a tampa do filtro, limpamos o amortecedor, agora é só lubrificar e montar. Balança o mesmo esquema, foi dado aquele trato tão fino, limpou e lubrificou buchas. Agora é esperar, né, ficar prontinho aqui as pecinhas da pintura, né, secar para poder montar a motoca, trocar disco de freio dianteiro, não, disco de freio traseiro, pastilha de freio traseira, disco de freio dianteiro, os 2 fluidos, enfim, dar aquele tratão geral na motoca, fazer o teste, depois polir, cristalizar e entregar ela daquele jeitão top. Só o tanque que vai continuar com aquele amassadinho lá, mas aquela capa tá escondendo. Vamos fazer o polimento e deixar ela fina. Demorou? Então vamos lá montar. Vamos lá então, galera, fazer um teste na CB300 da revisão. Essa manete aqui tá ruim com força, tô desgastado. Coloquei pra trocar ela. Ó, parte da rela, pegou, colocou 15 reais de gasolina. Ela. Enquanto você testa aqui, eu vou testar essa aqui. Você vai dar aquela volta grande? Vou dar a volta grande.
freio traseiro tá o bicho. O dianteiro tá bem mais ou menos, tá, galera? O freio tá em si tá bom, manete nova, fluido de freio novo. O freio tá bom pra caramba, ó. Vendo, ó? Tá parando aqui na live. Porém a manete tá muito murcha, porque essa manete com regulagem aqui, o que acontece? Ela tá gasta todos os pontos de contato com o que acontece? O cliente caiu na moto, caiu não, derrubaram a moto dele no chão, o guidão empenou, por isso que ele tá torto assim. E a manete quebrou um pedacinho aqui, ó, tá um pouco, e tá desgastado. Então o que acontece? Ela tá encontrando aqui, ó, no punho, por causa do desgaste que tá na manete, entendeu? Mas o freio em si tá top. Mas eu coloquei só pra trocar essa manete, pra poder funcionar belezinho o freio, né? Colocar outra de regulagem, ou colocar o originalzinho, só pra poder ficar top. Porque o freio em si tá top, ó. Vai ver aqui, ó. Aí, ó. O freio tá bom pra caramba. Porém, ele tá encostando no punho. Não pode, né? Ó, a Copasa, ó. Tá vazando desde cedo, ó. Fiz o teste na Bis hoje, já tava vazando também. Nossa, a motinha tá boa, galera. Olha aqui. Tipo assim, né? Eu andei nela antes, fiz um teste nela antes, tava batendo com força à frente. Caixa tava tudo solto, farol tava todo solto. O que mais tava solto? Ah, eu nem lembro, os escapamentos tava faltando parafuso. A motinha tava precisando muito de um trato. Agora ficou zero, você tá doido? A motinha tá firminha, sem bater nada. Ó, se pegar o calçamento ali, vocês vão ver como é que tá top. Também tá bom. Trocamos a pastilha do disco fluido traseiro. Não, o freio tá bom pra caramba, viu? Só a manete que tá frouxa. Tá dando um griladinho, galera. Eu acho que é a pedaleira. Chega na oficina, depois eu vou ver o que é esse grilinho, ver se a gente consegue tirar ele. Tirando isso, a moto não tá batendo nada. A tinha tá top pra caramba. Ó, ó. Vou deixar no neutro pra gente ver. A transmissão não tá estralando, então é um bom sinal, né? Em a frente tá batendo, como eu tinha explicado, tava batendo muito, agora tá top, top, top. Ó, freio dianteiro tá o bichão, freio traseiro tá até travando. Então, questão de freio, tá tudo ok. A suspensão também não tá batendo nada, não tá dando nenhum barulho. E a moto não tá travando, tá descendo belezinha, no neutro. O desenho é bonitinho, né, galera? Ó, a motinha tá com pressão, viu? Ah, o cliente trocou a embreagem dela antes também lá pro... não sei na onde, ele chegou a trocar. Ó, isso, hein? A motinha tá fina, parceiro. Agora dá um trato pra entregar zero.
Pois é, galera, mais um trampo concluído, mais uma revisão bem sucedida. Se liga só, a motoca vai sair da oficina parecendo outra, né? Nem parece que é a mesma moto toda suja, empoeirada, cheia de arranhados. Olha que coisa linda, mano. Pedaleira foi pintado, escapamento pintou bengala, né, o tubinho externo, a alça traseira, o escapamento, demos um trato ali na ponteira cromada, né? Tirou aquela mancha, aquele encrustamento de sujeira. Olha aí, não ficou zero, mas ficou 1 milhão de vezes melhor do que tava. Olha isso, sem mancha, sem nada. Galera, é isso aí que a gente faz. A motoquinha vai ser entregue nesse estado, zero demais, muito melhor do que chegou, né? Com muito menos arranhado do que tava. Tem gente que faz, né, o trampo, mexe na motoca, entrega a moto com mais arranhados. Aqui não, aqui a gente tira os arranhados, a gente entrega a moto quase perfeita. Olha isso, que coisa linda. Mano, essa moto é bonita, né, galera? Essa cor, então, sensacional. A marcha lenta dela fica, ó, né, acima, né, do normal. Por quê? Porque a moto tá fria. Assim que ela for esquentando, ela vai abaixando e mantendo o giro de 1100 até uns 1300 RPM, tá, galera? Assim que ela esquentar, tranquilo? Ó, já começou até a querer baixar, ó, tá vendo? Então assim que ela esquenta, ela vai abaixando automaticamente. Mas ó, tanque, a gente deu um tratão aqui, tava cheio de mancha, né, que a moto tombou, eles derrubaram a moto do cliente e vazou gasolina, manchou o tanque de gasolina. Enfim, o que a gente conseguiu fazer de tirar a mancha, puxar a brilha, a gente fez. Como eu falei, pintou pedaleira, as duas pedaleiras, né, foram pintadas. A alça traseira também foi pintada, tá? As duas, claro. A pedaleira de cá também. O escape, como eu falei, também foi pintado. Olha lá, bem bonitinho, top. Pintou os tubos externos, se liga aí. Ficou top, né, galera? Dá outra cara na motoca, não tem nem o que falar. Não, a motinha vira outra coisa, se liga. Então, agora no mais, galera, é isso. É entregar a motoca pro cliente, ele acelerar e ser feliz. Ali tem outra para revisão também. Mais uma CB, olha só. Revisão completa. Olha a boquinha do escape, bromadinha, top, hein? Trocou o disco traseiro, as duas pastilhas, os dois fluidos, enfim, aquela revisão topzera que vocês viram aí. E é esse o resultado. A motoquinha vai ser entregue muito melhor do que entrou, né? Um sonho realizado para o cliente, deixar a motoquinha de um jeito e pegar a motoca brilhando top do jeito que vocês estão vendo. Eita, nós, hein? Então é isso aí, tamo junto. Valeu, quem gostou deixa o seu like, vai curtindo, compartilhando, se inscrevendo no canal, ativando o sininho. Tamo junto e valeu!